Ama-se ou odeia-se a matemática? Para alguns, o tema é sedutor, lugar de harmonias, equivalências, simetrias, ordenações e relações caprichosas e surpreendentes, expressão de beleza que tangencia a poesia. E para outros, trata-se de um território árido, povoado, por números frios e cálculos insípidos, compreensíveis apenas por especialistas, pessoas com dons especiais, do qual nos afastamos tanto quanto as necessidades do dia a dia nos permitem. Esse texto não é meu e sim do professor Nilson Machado e foi extraído do livro Ensino de Matemática, de Nilson José Machado e o Biratã D'Ambrosio, que são os nossos convidados hoje. Professores, muito obrigado por terem vindo aqui ao Estúdio Universo para falar no Programa Educação Brasileira sobre esse tema tão importante. Professor, essa, essa, essa dificuldade que, que, eu, que, que eu expus agora nesse, nesse pequeno trecho que eu extraí do livro, eu queria que o senhor explicasse, né? Por que ame -o, ou ama, amar a matemática ou não o deixá-la, né? Bom dia, professor. Bom dia, Fábio. Olha, há uma consciência assim de que a matemática é necessária os avós da gente bisavós já diziam que a gente vem para a escola para aprender a ler escrever e contar não é e é, esse contar e, e isso daí é, é, é muito claro para todo mundo de que a gente não pode fugir do, dos números por outro lado o modo como o conhecimento matemático é tratado é, é, e, e até acho que o conhecimento em geral atualmente, né? é um modo muito fragmentado, então o, o significado é, da, das coisas se perde, não é? as ideias ficam escondidas e, e o que a gente vê é um monte de técnicas, técnicas e essas técnicas são insípidas, são, parece que são coisas só para um especialista. Né? Então aí é, é o confronto, essa consciência da, da necessidade, não é? Ou da, e é, ao mesmo tempo, uma vivência de situações é, desagradáveis relacionadas com o ensino. Né? Bom, esse livro é um livro, na verdade, que tem três partes. Uma primeira parte, o senhor faz é, algumas considerações sobre o ensino da matemática. Na segunda parte, o professor Biratã faz as considerações dele. E no final, tem uma terceira parte, que é um diálogo entre vocês dois, dois professores que pesquisaram isso durante muito tempo. Professor, o objetivo do livro foi esse mesmo, foi fazer um diálogo, estabelecer um diálogo entre vocês dois. É, foi uma ideia muito interessante. Nós temos uh, posições aparentemente diferentes, mas que convergem na essência. E, uh, claro, nos nossos escritos aparece um, um jeito de encarar a coisa, Nilson, um jeito de encarar a coisa pelo Miratã. E eu acho que a ideia da gente trocar ideias sobre como encaramos esse problema, que é tão sério, tão central, uh, surgiu como. Eu, eu fiquei fascinado quando veio a proposta de se fazer essa conversa, porque eu, o Dilso pôde fazer a exposição do que ele acha essencial, eu pude fazer a exposição do que eu acho essencial e aí nós fizemos esse contraponto e o título ficou maravilhoso ponto e contraponto e eu acho que foi uma, uma o Deus deve concordar foi uma ideia muito boa é. e deu então o Fábio nos agora provocando mais reflexões assim agradeço muito estar aqui com você obrigado professor então, Fábio, esse, esse livro na verdade é um volume de uma série coordenado uhum. pela Valéria não é? uhum. Arantes, e é, a ideia do livro, é, na verdade, são três partes. Numa primeira parte, é, cada um dos dois que se contrapõe, põe a sua posição. Não é? É, numa segunda parte, um de nós faz pergunta para o outro e vice-versa. Uhum. Sim. E numa terceira parte a organizadora do volume que é a Valéria faz pergunta para nós dois. Sim. Então tem um diálogo direto entre nós é, e é, um é muito... diálogo com a Valéria que é a organizadora, né? Sim. E todos os livros têm essa estrutura e é muito é, interessante porque a gente precisa dessa contraposição não para tomar uma posição de um lado ou do outro, mas para poder é, entender. A natureza do problema que está sendo analisado. Essas oposições ajudam a gente a enxergar o que está se vendo. É e essa visão ampla da, da Valéria foi preciosa, é. porque ela pegou os pontos essenciais que ela acha que a nossa posição uh, não é contrária, mas você tem vários é é. modos de ver uma de mesma o mesmo, coisa, é. de mesmo, é o mesmo e problema. E eu me descobri. Muito, muito próximo ao Nilson e é, eu acho isso aí muito interessante e muito importante. E eu acho para os leitores isso deve beneficiar, ver como que a coisa não é rígida, monolítica, fechada, que talvez complementando aquilo que o, o Nilson falou, é a maneira como a matemática é apresentada. Uma coisa feita, acabada, pronta. E isso não é verdade, porque é extremamente dinâmica. tá aí. E, e é claro, tudo, tudo que acontece nesse mundo tem a sua influência nesse fazer matemático. E isso aí não é passado para os alunos. E a figura do professor é aquele que vai apresentar esse bloco monolítico. E, desse modo, eu acho que nesse ponto e contraponto, vai ser possível perceber que. A coisa é muito mais viva do que aparece nas aulas tradicionais. É, eu acho que isso que o senhor falou tem muito a ver com essa convergência é, na qual, a qual os dois chegam, que é essa fragmentação de, de, da disciplina, né? Quando Sim. nós chegamos a, a esse modelo de disciplina, e o professor Nilson coloca muito é, é, essa. essa é, é, essa característica de um jeito muito claro, né, que a fragmentação disciplinar, né, é, acaba acarretando com o um esgarçamento do significado e a perda a consequente perda do interesse do aluno claro. pela disciplina, né. Então as, diz o professor Nilson, as disciplinas deixaram de ser pensadas como vias, como meios para atingir os fins que a transcendem. Queria que o senhor comentasse isso, professor. Olha, é, na, na formação do homem grego em Roma ou de um modo geral até a Idade Média as disciplinas a ideia de disciplina era é, é, clara não é o trivium é o primeiro currículo a dialética não é a gramática a retórica e as disciplinas eram três, depois mais quatro, no total de sete, até o fim mais ou menos da Idade Média a gente é, tinha esses canais, a disciplina como via, o trivium, são as três vias de acesso ao conhecimento e tudo. Com a ciência moderna houve uma multiplicação no número de disciplinas, não é? E nos últimos 100, 150 anos esse número de disciplinas cresceu muito a especialização crescente, a intradisciplinaridade, um assunto, mal ele ganha alguma importância, ele já vira uma disciplina né? dentro de outra. Não é? A disciplina virou o canal de comunicação entre a escola e a vida. Então, qualquer coisa que é importante na vida, para se trazer para a escola, cria uma matéria. Foi assim com educação sexual, educação... Então, há uma, uma, um aumento exagerado do número de disciplinas e o conhecimento fica absolutamente fragmentado. É? Sobretudo no ensino médio, a gente vê muito ah, isso. Ah, no final do ensino médio, isso é terrível, não é, Fábio? E no, o vestibular explicita isso, né? Diante de um exame vestibular, muitas vezes qualquer um de nós não é, se sente incompetente, o que é uma coisa é, é, difícil de entender. Não é? Nós somos cidadãos, passamos pelo ensino médio, e como que a gente pode ver e dizer: eu já fui bom nisso, mas agora já não entro mais no vestibular, né? É, é uma anomalia. E o senhor coloca aqui que na, se nas séries iniciais nós somos professores de crianças, a partir do quinto ano passamos a ser professores de, Matéria. de matérias, de disciplinas, <laughs> né? Que é justamente isso, né? É, Perde-se um pouco e essa... E isso é, é isso que é o, o cerne do problema. E eu digo uhum. em todas as disciplinas, né? Isso aparece mais fortemente na matemática, na língua materna, porque são duas disciplinas é, cativas, clássicas, não é? Mas em todas as disciplinas a gente vive esse problema é, provocado pela fragmentação. A fragmentação é, dilui o interesse. A linguagem da escola é uma linguagem muito de pontos, tem lista de pontos para ser estudado. E a esperança é que, juntando pontos, você acabe vendo uma foto e está cheio de aluno que sai da escola com muito ponto na cabeça e não enxerga foto alguma, especialmente na área técnica, né? Em matemática, uhum. você estuda muitas coisas na universidade, você faz cursos de cálculo um, dois, três, quatro, e no final no quando você pensa assim, mas nas ideias do cálculo, tem gente que depois de três, quatro semestres de cálculo não consegue conversar sobre as ideias fundamentais do cálculo, não é? Sim, o professor, acho que essa é mais uma convergência, professor, até inclusive com as suas ideias. O senhor fala de transdisciplinaridade, transdisciplinar, que é um tema que o professor Nilsson também já falou muito com a gente aqui, é. né? de, tra de tratar alguns assuntos, e os nossos congressistas têm feito, na verdade, um caminho inverso, que é, na verdade é propor é, a, na, na educação brasileira a criação de mais disciplinas disciplinas ligadas. É ligadas, por exemplo, a, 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 a valores de determinada etnia ou valores ligados, disciplinas ligadas à educação da higiene, por exemplo, das crianças, né? Então, é, e o senhor propõe também a, a, essa transdisciplinaridade, pois é. mas do jeito que ela acontece hoje na escola é desse jeito que deve acontecer? Não. Sua quer dizer, o que acontece na escola é que uh, cada área de conhecimento acaba Focalizando um determinado tipo de problema, um determinado tipo de questão, e ao focalizar isto, uh, vão se criando aqueles que se dizem, são considerados, são reconhecidos como os especialistas. E os especialistas, que partiram de alguma situação, algum problema, eles passam a organizar a maneira como eles cuidaram daquele problema como se fosse daquele problema, daquela questão, como se fosse uma estrutura rígida que vai se aplicar a outras situações e a outros problemas, o que é totalmente falso, porque cara, o, o mundo anda numa sempre foi é muito complexo e nós estamos percebendo não identificando as coisas que causam essa complexidade mas percebendo o fato que são muitos fatores influenciando a questão, influenciando o fato, a, a situação, exatamente. e esses fatores não podem ser é, é, é completamente, é, é, eu diria até ingênuo, achar que você, porque sabe quais são alguns fatores, você vai cuidar dessa complexidade. Então a complexidade tem que ser uh, trabalhada com aquilo que você tem à disposição em todos os setores. E daí você tem que ir além das disciplinas. Por isso que eu uso transdisciplinaridade. Uhum. Você vai além das disciplinas. Então cada, um, cada indivíduo é equipado de uma certa forma, intelectual ou inclusive fisicamente. Você não pode dizer que o cego. E... Porque ele não está enxergando, ele não pode ter as grandes observações sobre uma obra de arte. E como que ele vai fazer isso? Não é com aquilo que lhe foi ensinado. Ele vai ter que, de algum modo, é individual a capacidade de você articular. Todas as suas experiências, todas as suas percepções, em função de uma questão, de uma situação. E o senhor é. fala isso, e o senhor deixa claro também em relação a isso, que o trabalho em sala de aula não é o resultado apenas do conhecimento da matéria. Não. E sim também é importante conhecer o aluno, que é, o, que é esse claro. indivíduo que vai fazer essas as associações e essas transições. Professor, o senhor, ia o senhor ia comentar alguma coisa sobre essa? So essa, essa, essa ideia do professor Ubiratã tem convergência ou tem divergência dentro da sua perspectiva? Não, total convergência, total. certamente, não é? porque o, o, o conteúdo é o meio, não é? a gente parar no meio é mediocridade, tecnicamente, o ensino em geral é medíocre, quer dizer, para no meio, para no que era para ser um meio para alguma coisa, a gente esqueceu para quê e ensina os conteúdos como se eles fossem fins em si mesmo, né? Isso, é, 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 repito, é uma coisa em todas as áreas. Claro que nós estamos aqui numa análise do que acontece especificamente na área de matemática. Mas eu acho que a escola tem esse problema da fragmentação, da perda de significado, da inversão meio-fim em todas as áreas, em todas as disciplinas. O senhor, fala, o senhor opõe duas ideias: né? a lista do que deve ser estudado, que costuma ser extensa, versus uma lista de ideias fundamentais. Isso, né? isso. O que o senhor é... quis dizer com isso? Porque isso, é, isso é importante para entender como é, o professor é... pode lidar com os conteúdos matemáticos. É, isso é importante, isso não é uma coisa nova, nós estamos explicitando uma coisa que o. Brunner, por exemplo, Jerome Brunner, na década de 59, 60, ele já tratava, no livro divulgado aqui entre nós, O Processo da Educação, né? de que é possível ensinar é, é, qualquer tema a qualquer pessoa, desde que a gente saiba se ater ao que é fundamental no conteúdo. Hoje a gente vê um livro didático, é, é, o índice de um livro didático e há certos livros que precisariam de um índice para o índice tamanho é o nível de pormenor de um índice não é e essa, essa visão do que é fundamental antecede é, esse avanço nos pormenores não é uma ideia fundamental é, é certamente uma ideia que eu consiga explicar na linguagem ordinária se eu preciso de uma linguagem técnica para poder explicar algo isso não é fundamental não é fundamento não é? Uma ideia fundamental nunca é uma ideia isolada. Isolada quer dizer, eu vou tratar de um assunto, eu procuro os links, as relações com outros assuntos e não encontro, desconfio de que isso não seja fundamental. Né? Porque as ideias fundamentais sempre se articulam multiplamente. Né? E uma ideia realmente fundamental na escola nunca se esgota no interior de uma disciplina. A gente começa numa disciplina, mas logo, logo a gente está falando de outra. Por exemplo, a ideia de energia. Você começa a estudar em física, de repente você está falando de química, de biologia, de geografia, não é? Sim. Então, quando a gente se atém ao que é fundamental, a partir dessas características, a tradução na linguagem ordinária, a articulação interna na disciplina e a articulação com outras disciplinas, não é? o, o ensino... é, é, é Deixa de ser, deixa de ter essas características fragmentárias uh, a que a gente se refere no livro. Sim. O bom, professor é, o Biratã, ele opõe também duas ideias que eu acho interessante, que eu gostaria que o senhor comentasse: quer falar, entender essa contraposição entre artefatos e mentefatos. Né? E o senhor coloca isso, você faz, um, na verdade, expõe um ciclo dentro dessa. Dessa, dentro da dessa sua sua ideia, eu queria que o senhor comentasse, professor. É, que o, senhor, que o senhor diz o seguinte, que podemos agir sobre os mentefatos produzidos desde os primeiros meses de vida, mas infelizmente a educação tem dado pouca atenção a isso na educação. Essa, quando a gente está falando na educação logo no começo, né, no, no, nos primeiros anos. Pois é. A gente pensa. Pensa, analisa, observa. São coisas muito. Muito elementares, quer dizer, no momento em que. E aí eu apelo para uh, os primeiros anos de vida. Mas é uma criança nasce, na hora que você corta o cordão umbilical, ela adquire uma autonomia e nessa autonomia, uh, necessidade. E a primeira manifestação dessa autonomia, acho que é, é respirar, e tanto que é, se tornou até uma. Uma, uma figurinha que aparece muitas vezes, o um médico parteiro tira a criança, corta o cordão umbilical e tem que dar uma palmadinha para ela começar a respirar. Quer dizer, a, a capacidade dela de agir sobre o seu corpo está ativada. E nos elementos de observação que ela tem, seja o que for, visão, tato, o que for, esses elementos agem também sobre... A mente da criança e poder criar ah, eu vou dizer, modelos representações do que é o, da realidade na qual ela está imersa essa realidade ficou muito grande você pensa a realidade de um útero para a realidade da totalidade ficou muito ampla e aí ela ativa então as suas capacidades mentais e começa a criar as suas representações do que ela pode sentir, observar, perceber, etc. E essas observações são metafatos. Estão na mente uhum. da criança e estão na mente do adulto. Até por um velho é isso. Quer dizer, eu estou percebendo aqui coisas que estão de algum modo ativando a minha representação do que é essa sala que nós estamos aqui. Bom, isso tudo cria metafatos. Eles são exclusivamente da pessoa. Você não sabe o que eu estou pensando. Por mais que você se esforce, você não consegue. Esse é o ideal de todo mundo, tal tá no sono da verdade, procurar saber o que o outro está pensando. Você não sabe. E ele se transforma e se faz em algo que pode ser levado adi adiante se ele for de algum modo materializado, que eu chamo um artefato. Ele passa a ser um artefato. Por exemplo, uma fala, uma expressão, um gesto, um produto, alguma coisa que é captada pelo outro. Esses são os artefatos. Uhum. Então, essa, essa passagem do mentefato para o artefato é a coisa essencial para você viver com outros. Uhum, você sim. não é só. Só você daria... Os seus artefatos daria conta de tudo, porque você sabe o que você está pensando, o que você está querendo fazer. Mas no convívio, você tem que ter uma forma de comunicar. Por isso, essa comunicação com o outro, essa passagem das suas ideias para o outro, se faz mediante artefatos que podem ser extremamente elaborados, por exemplo, um poeta, que artefato... Se ele ficar fazendo poesia na cabeça dele, ele passa a vida fazendo poesia, morre fazendo poesia, e ninguém viu a poesia do homem. Sim. O que, que ele ele transforma num poema Outra que parte. é lido por outros, ouvido por outros. Essa é a, a, essa, a essa, coisa essa, essencial sim. entre artefato, artefato e bem e artefato. artefato. Bom, eu queria aqui fazer uma espécie de simulação desse diálogo que aconteceu, que acabou acontecendo no livro. Que o professor Biratan... É um pesquisador muito conhecido pela etnomatemática. E o senhor tenta, não é o objetivo do livro, fazer conceitualizar a etnomatemática, mas o senhor fala da etnomatemática com maneiras técnicas e artes de aprender, explicar, conhecer, lidar e conviver com a realidade natural e sociocultural de um determinado povo. E no, quando chega na hora do debate, o professor Nilson fala que entende o conceito da etno-matemática, mas o senhor faz uma pergunta para ele. E eu queria, na verdade, que o senhor explicasse essa pergunta e depois o professor Ubiratã nos respondesse a essa pergunta. O senhor fala, entretanto, o prefixo etno, que se antepõe a matemá, não sugeriria uma particularização da etnomatemática como uma matemática contextuada, é, derivando-se é, uma multiplicidade de etnomatemáticas a partir de uma matemática única, platônica, fundadora? Então, é, eu, é, eu fui, quer dizer, que já participei com o mestre de muitas é, atividades, algumas como aluno, outras como colega, e... e... E entendo o ponto de vista dele. A, na verdade, a pergunta no livro é muito mais para a, a gente explicitar essas coisas, porque eu sei que outras pessoas podem ter dúvida a respeito, né? Uhum. Em geral, quando você pensa em etno-matemática, pensa na matemática indígena, na matemática é, associada a grupos específicos daí Sim. o etno, né? Uhum. E, e a visão do professor Vira é, em, em algum sentido, caminha em sentido contrário a isso. Ele pensa na etno-matemática como é, uma, uma, um programa de pesquisa muito maior que incluiria todas as matemáticas particulares. E ele se refere, e se eu tiver enganado o professor me corrija, né, mestre. É, ele se refere à própria matemática nossa ocidental como uma possibilidade de realização dessa, quer dizer, uma etno-matemática particular, né? uhum. essa grega que vem aí do, do grego. Né? Então, isso foi muito mais para poder a gente conversar um pouco a respeito disso. Na verdade, é, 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 eu acho que não há é, resposta, sim ou não, para o dilema Platão-Aristóteles. Né? Quer dizer, a matemática sempre existiu, sempre vai existir no universo supraempírico e a gente descobre relações nesse universo pré-existentes ou a matemática é, é criada, hein, assim, numa perspectiva aristotélica, não é? A gente convive com situações em que acha que a matemática é, é descoberta e, e outras em que a matemática é criada, não é? E, e então nos trata de ter que decidir sobre uma posição ou outra, mas reconhecer na realidade situações em que eu me sinto platônico ou eu me sinto é, aristotélico, não é? O, e, e essa, essa é, bola que o senhor levanta... Pro... É, para poder a gente conversar a respeito, porque uhum. nos trata de ser a favor ou contra, não é essa a ideia. A questão é, é que... Quer dizer, e, e, veja, essa própria ideia que o, o professor Viratã coloca de uma maneira tão interessante e criativa do artefato e do mentefato que você pegou, não é? No fundo, é, ele elabora uma questão que, na prática, é, é assim: a, a realidade e a ficção, não é, não é um par, o, o artefato, a realidade ou outra ficção, não é isso que eu estou falando, mas assim: a polarização realidade-ficção. A matemática utilitária. Prática, imediata, parece que vive do fato. Né? Uhum, Mas a gente não vive só do fato na vida, a gente precisa do ficto. O ficto que é a ficção, o imaginado, o idealizado, o que não existe. Você vê o tema da Bienal aí de Arte que está ocorrendo em São Paulo né? nesse mês, acho que vai até novembro. O tema da Bienal é, é a representação daquilo que não existe. Representar o que existe é muito fácil. Não é? E a representação do imaginado, essa ficção a matemática tem muito a ver é, com isso não é então é, é preciso ver o fato mas querer o ficto né? querer o imaginado e esse exercício permanente de ir e vir é, é que isso é que é fazer matemática não é? Uhum, e para o cidadão em geral não estou falando uhum. do especialista. Essa bola que o professor Nilson Machado levantou professor faz sentido para o senhor também. Claro, claro, esse diria, pensamento. Tudo veio de uma certa percepção de que matemática é alguma coisa definida e então vamos procurar matemática e em outros grupos, o que eu acho totalmente descabido. Não existe matemática, como nós conhecemos matemática, em outros grupos culturais. Ele é um produto daquela região, daquele é um produto ali de filósofos. O Platão a Aristóteles são os dois que polarizam essa discussão. Bom, eu pergunto, o Platão, o valente é o Platão, da Amazônia, e o Aristóteles da Amazônia estariam pensando o quê? E dizer que, não, lá não tem Platão, porque eles não são tão racionais. Lá não tem Aristóteles, não são tão racionais. Eu acho isso realmente arrogante. Para a gente finalizar essa então, conversa, eu só queria que a gente, para a gente, pra gente só não perdesse esse último conceito que eu, que eu achei interessante, que foi uma coisa que o senhor colocou, professor, sobre a similaridade da, da matemática, a similaridade estrutural que existe com os contos de fada. O que você quis dizer com isso? Olha, os contos de fada são binários, no sentido de que há o bem, há o mal, há o herói, há o bandido, há a bruxa, há a fada. Essa é a estrutura de um conto de fadas. Não é? A vida não é um conto de fadas. Na vida, o bem e o mal passeiam de mãos dadas. Não é? Mas a gente não pode chegar com a criança e já perguntar direto assim: você é a favor ou contra a eutanásia? Não pode. Não é? Você tem que a, a lidar com a criança em situações em que é fácil ela tomar uma posição, ou está de um lado ou está do outro. Mas não vai parar aí. É? A matemática é muito parecida com isso. E a ideia que se vende da matemática é de que aqui as coisas ou são verdadeiras ou são falsas e não há meio-termo, não pode haver dúvida. É? A binariedade da matemática é entre o verdadeiro e o falso. É? E isso é, é necessário, como o conto de fada é necessário, para começar. Mas a matemática não se esgota nessa é, é, polaridade, nessa certeza, nessa exatidão. Não é? Eu acho que, que a, a poesia é muito mais exata do que a matemática. Veja, num poema, você não pode trocar uma palavra por um sinônimo, você destrói o poema. A palavra é aquela. Na matemática, onde aparecer cinco, eu posso trocar por, por é, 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 50 sobre 10, eu posso colocar um equivalente, uma expressão equivalente, e não muda nada na fórmula. Né? Então, é, é essa polarização. Que é típico, assim, do, dos computadores hoje, que vive do digital, zero, um, não é? Uhum. Mas é só o início. Quem pensar num computador, né, nesses, dentro, assim, de, ou, ou vai ou racha, não vai fazer um, um bom uso ou tirar um bom proveito do computador, não é? E, e, e o, eu coloco isso em tela, é porque as, as crianças adoram contos de fada e não gostam de matemática. Então é preciso uhum. explorar essa aproximação é para contaminar. A matemática precisa ser uma ficção interessante para a criança. Professores, muitíssimo obrigado pela entrevista. Nosso tempo se esgotou, mas eu convido o nosso público a conhecer o ensino de matemática, professores Nilson Machado e o Biratan Reflexões muito importantes aqui sobre o ensino de matemática espero recebê-los em breve numa outra ocasião. Muito obrigado. Obrigado a você, é muito obrigado. Muito obrigado. O educação brasileira fica por aqui e volta na semana que vem com mais assuntos ligados à educação básica. Até lá.